bem-vindos a Guarulhos, São Paulo. Em cumprimento às normas de segurança, permaneçam sentados até a parada total da aeronave e que o aviso de atar os cintos seja desligado. Lembramos que não é permitido fumar a bordo e mantenham todos os seus equipamentos eletrônicos desligados até a área de desembarque. Tenham o cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada dos seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante o voo. Clientes em conexão deverão desembarcar e verificar nos painéis indicativos informações do seu próximo voo. Verifique o horário de embarque no seu cartão e atente-se ao horário local. Agora são 11 horas e 50 minutos, horário de Brasília. Em caso de dúvidas, consulte um agente de aeroporto. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigado por escolherem a TAM. Suas bagagens estarão disponíveis na esteira de número 12. A tripulação agradece e deseja a todos uma ótima tarde.